Murchou, pum. Murchou, pum. Murchou, pum. Murchou, pum. Murchou, pum. Sabe fazer isso aqui, ó. Isso, ó. Tá vendo? Ó, isso aqui, ó. Mexeu a orelha, ó. Pera aí. Isso se chama habilidade, galera. Vocês conseguem fazer isso? Comenta aí se vocês têm essa habilidade. E é o seguinte, gente, nesse vídeo aqui eu trago para vocês dois jogos na sequência, tá? Eu gravei esses vídeos em dias separados, mas eu vou colocar juntos aqui para vocês. Então, vai ter um vídeo de um jogo e logo na sequência vai entrar outro vídeo de outro jogo. Outro jogo, hoje o jogo, e hoje o jogo. Dicção tá boa. Então, galera, ó, nem vou fazer abertura aqui porque vai ter abertura num vídeo, vai ter abertura no outro vídeo, porque eles vão estar na sequência, tá certo? Então, se você puder deixar o seu like, se inscrever. Eu também não preciso falar isso porque eu falei nos outros dois vídeos. Então é isso, gente. Confiram aí, são vídeos muito. Gente, eu tô botando junto porque, assim, eram vídeos muito loucos. Aí eu falei, são dois jogos malucos, eu vou botar os dois jogos malucos juntos. Só que um é muito, muito maluco e o outro é maluco, mas é mais pela ideia maluca. Vocês vão entender. Agora vocês vão ver o muito, muito maluco e, na sequência, o maluco com ideia maluca. Será que vocês me entendem? E comenta aí, tem essas habilidades? Tem? Fala aí, galera, beleza? Quem fala aqui com vocês é o Max. E, galera, é o seguinte, estamos aqui novamente com mais um jogo de... Eu não sei se é de terror. No canal. E esse jogo é o Pineapple on Pizza. Que seria, mais ou menos, o abacaxi na pizza. Gente, esse jogo aqui me foi indicado pelo Torres, que é um dos programadores da Pulsatrix, que tá trabalhando no Island, inclusive. Se der algum problema no Island, já sabe, gente. Culpem o Torres. Ele falou que é um jogo que fez bastante sucesso, eu não conhecia, tá? E que tem algo que é relacionado a terror de alguma forma. E ele falou: joga que você vai ver. Tem uma coisa muito louca. Eu falei: então tá bom, já que ele falou, vou jogar. Tá certo? Então, gente, como vocês já sabem, talvez apaguem as luzes, aumente o volume do headset. Olha de cantinho de olho dentro do armário, porque nunca se sabe, debaixo da cama. Enfim, não sei. Vamos lá. Se puder, deixa o seu like, se inscreve no canal, você que ainda não é inscrito. E bora dar play the game. Ah, o jogo já. Nossa, é. Já tá um pouco estranho isso aqui, eu confesso. Ok, gente, o jogo começa literalmente aqui. Eu vou abaixar um pouquinho o volume, porque tá estalando minhas orelhas. Pera aí, vai um pouquinho. Tem uma galerinha dançando aqui. Parece estar bem felizes, diga-se de passagem. Estão tatuados. E aí, gente, beleza? Tá meio Midsommar isso aqui, hein? Ó, tem uns tubarões ali. Dá pra eu nadar? Deixa eu ver. Não, não dá pra eu nadar. Eu não faço a menor ideia do que eu tenho que fazer, gente. Ó, tem pessoas de todas as partes aqui, todos dançando. Vou abaixar mais um pouquinho. Tá dando não? Tá alto, tá alto. O que que vai acontecer de tenebroso nesse lugar, hein? Você vai virar uma criatura maligna? Cara, eles estão muito felizes, cara. Olha que bonitinhos, mano. Até eu vou dançar, velho. Cara, muito bonitinho o jogo, velho. Que isso aqui pode ficar maligno? É você, né, mano? Você que vai me matar, né, velho? Ó a sanguinha dele. Que bonitinho, cara. E aí, menina? Ah, tá com o bebezinho, cara. Com o bebezinho. E aí, rapaziada? Pô, mano, é que ele é mó feliz, velho. Ah. Só que, sinceramente, vocês estão começando a me assustar, cara. Porque vocês estão felizes demais, tá ligado? Eu tô gritando, gente, porque a música. Mano, vou ter que baixar pela terceira vez um pouco. Pera aí. Vamos dar uma explorada aqui. Olha, tem. Caraca, tem os velhinhos, mano. Os senhorzinhos. Tá, vamos explorar mais, gente. Vamos ver o que que tem aqui a nos oferecer esta ilha. Eu interajo com coisas? Não, eu não interajo com coisas. Caraca, mano. Olha que bonitinho. E pior que são várias danças, notaram? Olha só, são várias danças. Oh, isso aqui, peraí, peraí. Já sei, se eu entrar naquele meio ali, eles vão me botar pra um lugar pra me sacrificar, né? Não. Não. Tá estranho, gente, tá estranho. E aí, meu patrão?
Tranquilidade. Ai, caraca, mandando parkour, mané. Gostei. Cara, que ilha estranha. Eu tô realmente começando a ficar já com vontade de ir embora daqui, velho. Já tô começando com vontade de ir embora. Cara, tem muito... Pera aí, velho. Tem muita gente, tem muita atração acontecendo. Tem nada pra gente interagir. Caramba, o boneco corre pra caramba. Ó, ó, dancinha, dancinha, dancinha. Caraca, pera aí, vai, vai. Agachadinho, né? Vai, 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 vai. Eu tô participando das atividades, gente. Tô participando das atividades. Ó. Alongamento. Mano. Ai, cara, eu quero sair dessa ilha, por favor. Eu já tô ficando já irritado com essa música, velho. Ó. Os passarinhos. Aê. Ó, tem gente na praia. Deixa eu dar mais um rolê aqui por dentro. Mano, tem várias paradas acontecendo aqui, velho. Ó. Ih, tartaruguinha, mano. Gente. Eu não... Ó, esse aqui, esse aí. Ó, não, esse aqui é estilo, hein. Ó. E aí, meu patrão? Achei que ele tinha me dado um chute, mano. Cara, a música só aumenta. Eu tenho que abaixar mais uma vez. Eu já tô com 20 de volume aqui. Será que a ideia do jogo é... Ah, mané, já sei, velho. A ideia do jogo é te deixar louco, tá ligado? Eu já tô quase ficando louco já. O que você tá na mão aí, velho? Ah, tá alimentando os bichinhos. Beleza. Tá, chegamos num local diferenciado aqui, ó. Tem uns repolho. Uns milho. Ó. Ó, as garotas da colheita. Isso aqui é um Midsommar versão havaiano. Bora. Ih, errei. Foi mal, foi mal, foi mal, gente. Foi mal, foi mal. Estraguei, estraguei, estraguei. Foi mal. Desculpa, gente. Desculpa. Tá, vamos continuar pra cá, então. Tem uma casa cogumelo do Toad. Ó, calma aí, calma aí. Que tem, ó. Tamo se embreando na mata, hein. Tamo se embreando na mata, ó. Cara, e pior que são muitas atividades, cara. São muitas atividades. Ó. Roçar a bunda na madeira, ó. Ficou estranho isso, né? Mas enfim. Opa, pera aí, barco, vambora. Partiu. Tchau, gente. Eita, foi um prazer conhecê-lo, rapaziada. Partiu. Ih, estão olhando pra mim? Não, não dá pra ir embora. Ai, gente, já tô ficando louco, velho. Já tô ficando louco, não aguento mais essa música. Não dá pra variar. Ih, que é? Ó, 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 ó. Ó. Onde vai ser da gordinha, você vai passar? Não lembro, era o Chan. Chan é antigo, hein, gente. E ali, ó, tem uns caras em cima da pedra. É uma pedra aquilo ali? É uma nuvem, velho. O que que tá acontecendo com esse lugar, mano? Gente do céu. Cara, alguma coisa tem que acontecer. Eu tenho que ir embora daqui, velho. Por favor. Acaba, velho. Ó. Os caras diferenciaram. Quero ver aqueles malucos ali, ó. Tô em cima de uma... É uma rocha aquilo ali, né? Mano, é impressão minha ou eu dei a volta? Acho que eu dei a volta, hein? Tá, aqui eu não fui. Mas eu acho que a ideia do jogo é essa mesmo, gente. É você ficar louco aqui dentro. Bom, o negócio começou a ficar sério, rapaziada. Eu tenho que vazar daqui, velho. Alguma coisa tem que acontecer urgentemente. Ai, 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 já tô desesperado. Já não aguento mais essa ilha. O meu alface. Mano, tem que ter algum padrão, alguma coisa a ser feita aqui. Vamos explorar áreas que a gente não explorou antes. Os cantinhos... Opa, pera aí, tem uma galera aqui. Opa. E aí, rapaziada, tranquilidade? Como é que vocês... Opa, pera aí. Dá pra subir nessa girão... Ih, rapaz, pera aí, eu tô subindo... Ih, eu tô subindo o vulcão. Eita, poxa. Eu tô subindo o vulcão, irmandade. Pera aí. Tá ativo? Ih, tá ativo. Ih, rapaz, pera aí. Seria esse um ritual fofo de sacrifício e eu sou o sacrifício? Pera aí, gente. Espera um minuto. Pera aí, deixa eu ver essa galera aqui. Será que eu sou um... A galera da pedra, isso aqui. Bom, a gente tá se embreando em áreas... deveras estranhas. Tá. Cara, eu vou tentar o... Vou
tentar pular, velho. Apesar que não seja uma coisa que eu faria na vida real. Se bem que eu tenho muita vontade de mergulhar na lava. Não sei se acontece com vocês, mas quando eu vejo a lava, eu sei que eu não posso, mas me dá muita vontade de mergulhar. Ó, tá dando pra ir. Ah, morri. Não morri? Eita, poxa. Eita, ih, rapaz, vai. Ih, erupção, erupção. Ferrou. Gente, gente, deu ruim. Tá descendo a lava. E eu tô nela. Tô nela, Antonella. Dá pra subir na árvore? Não dá. Se bem que pra quê, né, mano? Eu sou imune à lava. Eu sou imune, mas vocês... Gente, corre, gente, corre. Rapaziada. Gente, gente. Eita. Ô, gente. Meu Deus. Gente, o sacrifício saiu pela culatra, né, seus vagabundos? Eita, pô! Eita, caralho! Ô, rapaziada! Meu Deus! Nossa, vou ter que baixar mais a música, não ficar surdo. Menina! Menina! Corre, menina! Gente, menina! Caraca, os caras subindo, mané. Sobe, rapaziada, mete o pé. Cara, por que eu tô rindo disso? Isso é muito sádico, cara. Mas é engraçado. Mano do céu. Sobe, gente, sobe, sobrevive. Eita, pegou demais. Eita, poxa. Muito bom, mano, muito bom. Gente, eu não sou uma... Ih, os caras fugindo, nadando. Eita, o tubarão pegou. Os caras fugindo, mané. Não, gente. Não, ah, o senhorzinho, mané. O senhorzinho pegou fogo. Não, cara, que merda, velho. Ó o tubarão. Eita, poxa, velho. Caraca, que troço do lazarento maldito, velho. Agora fez sentido o Pineapple on Pizza. A pizza é a ilha. Caraca, mano. Que troço do mal, velho. Mano, quem que bola um bagulho desse, tá ligado? Ai, caraca. Ô, Torres, olha só o que você faz eu jogar, Torres. Pelo amor de Deus, mano. O pior é que agora vocês vão achar que eu sou um maníaco louco, cara. Porque eu fiquei rindo dos caras pegando fogo, velho. Tá, eu acho que esse aqui entra no top 10 jogos mais inusitados que eu já joguei e já trouxe aqui no canal. Ainda podemos ouvir gritos. Com certeza esse entra pro top 10 jogos mais loucos e inusitados que eu já trouxe no canal. Inclusive, eu vou lembrar de alguns. Eu lembro de um que eu trouxe, que o jogo literalmente tinha, sei lá, 3 minutos de gameplay. E aconteceu um negócio muito inusitado, muito louco. Eu vou tentar deixar nos cards e telas finais aqui se eu lembrar o nome dele, porque eu já joguei há muito tempo. Fala aí, galera, beleza? Quem fala aqui com vocês é o Max. E, galera, é o seguinte, estamos aqui novamente com mais um jogo de terror no canal. E dessa vez eu trago pra vocês o game Call to Summon. Não é Better Call Saul, tá? Quem assistiu aí tá ligado. E é o seguinte, gente, pelo que eu li da sinopse desse jogo, parece que você vai usar um celular para summonar objetos. Esses objetos vão ser úteis para você utilizar para resolver puzzles, talvez. E como ele tá na categoria de terror, eu falei, por que não, né? Vamos testar. Bom, como vocês já sabem, apaguem as luzes, aumentem o volume do headset, debaixo da cama, olharia ligando da vara. Se puder deixar o seu like e se inscrever, eu agradeço imensamente. Bora dar o start the game e atender logo, né? Porque tá um tututu, eu odeio telefone tocando, velho. Acho um saco, mano. Principalmente telefones antigos. Já tô no jogo, ó. Caraca, eu não ando. Eu acelero, ó. Engatou a primeira. Ligou o launch control. Tá, peraí. Tem um papel aqui. Shift para correr. Já tô fazendo amizade. Caraca, tá alto pra caramba. Deixa eu baixar um cadinho aqui. O que que tá escrito ali? Sector A. Setor A. Tá. Pressione E para interagir. Caraca, esse barulhinho da porta me lembrou muito Resident Evil, hein? O laboratório da Umbrella. Ok, vamos lá. Opa.
Tem umas coisas estranhas aqui. E aí, rapaziada? Tranquilidade? Como é que vocês estão? A impressão minha é que é o Leonardo DiCaprio, mano. Sei lá. Eu tô vendo o Leonardo DiCaprio aqui. Enfim. Pressione Ctrl para agachar. Tá bom. Vamos lá. Umas teias de aranha. Ó, oh, ih, rapaz. Ih, o celular antigo. Ih, ó, oh, opa, opa. Que silhueta é essa aqui, meu irmão? Pera aí. Celular. Peguei, peguei. Peguei o celular. Ok. Botão direito pra mirar e botão esquerdo pra tirar fotos. Deixa eu tirar foto dessa coisa que tá aqui. Opa, ó. Tem... Ih, tem alguma coisa aqui. Ó, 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 ó. Quando passa... Tirei foto. E o treco sumiu? What? Tá, ó, galera. Seguinte, eu tô com o Nokia tijolão na mão e não vou hesitar em tacar esse tijolo na cabeça de vocês se vocês fizerem qualquer coisa comigo, tá certo? Que fique avisado, hein? Cambada de papelão. Ok. Tá. Ah, é pra... Ah, qualquer coisa... Ah, qualquer coisa que eu aponto... Ah! Qualquer coisa que eu aponto, eu capturo. Então deve ser essas coisas então, que a gente sumona, então. Não é qualquer coisa. É coisa que tá no cenário. Mas pra que eu ia querer sumonar, por exemplo, um barquinho de papel, mano? Um origami. Cara, esse aqui... Mano, esse aqui é o Alter White, véi. Ok. Isso aqui é um Elon Musk? Cara, eu acho que são personalidades essas pessoas aqui, mano. Eu só não tô reconhecendo todas. Ok. Ó, pressione Tab pra abrir os contatos. Role o scroll do mouse. Aí você escolhe o que quiser e você chama. Tem um botão aqui. Eu acho que eu vou chamar uma caixa pro botão, né? É, mas eu chamei igual a minha cara. Então vamos chamar direito a caixa pro botão. Colocou aqui. Ligou. Sumona. Legal. Interessante isso, hein? Interessante isso. Eu vou pegar o máximo de coisas que tiver aqui. Até você. Interessante. Lâmpada. Adicionar contato. Ah! Você pode adicionar o contato da lâmpada, mané. Entendi. Deixa eu ligar pra lâmpada aqui. Pera aí. Lâmpada. Alô? Dona lâmpada? Ah! E aí, meu patrão? Vou levar você também, que eu tô... Eu tô com um sentimento de que você vai virar uma criatura maligna e vai me atacar a qualquer instante. Ó, dá pra pegar outra. Legal. Interessante. Interessante, hein, mano. Interessante isso. Tá, vamos botar a lâmpada aqui. Eu vou pegar outra porque nunca se sabe quando você vai precisar de um abajur. Ah, dá pra levar ele também, mano. Nunca se sabe quando você vai precisar ligar pra um abajur, né, mano. Ó. Já deixa nos contatos aí de vocês também, gente. Tá, eu vou te... Caramba. Não vou te levar, tô com a garganta meio zoada, gente. Levemente zoada. Mas tô de boa, tô de boa. Pera aí. Ué, pera aí. Só tinha... Ué, por que eu não tenho mais lâmpada? Oh, boy. Cadê a lâmpada, velho? Ué? Ferrou. Mas pera aí, tinha um botão aqui. Ah, aqui é a lâmpada. Nossa. Ilumina aí. Ela deu uma sumida dos contatos ali, velho. Tá, vamos colocar isso aqui. Ok. Vou pegar você de volta. A caixa eu vou deixar ali, que tem bastante caixa. Rapaziada. Ah, tem mais caixa aqui, ó. Na verdade, é o Walter White, mas na versão Heisenberg. E aí, gente? Ó, tem uma buraqueta aqui. Deixa eu pegar mais uma caixinha. Interessante, cara. A mecânica é bem legal. Dummy. É mais um desses bichos aqui. Opa, tem um botão ali. Só que eu tenho alguma coisa na minha frente aqui, mano. Pera aí. É. Acho que não vai dar. Bom, deixa eu só... Essa porta tá fechada? Tá fechada. Deixa eu entrar por aqui. Ver se tem alguma coisa pra cá. Isso aqui não dá pra pegar.
Tem um papelão de cachorro que late. Ok. Pera aí, acho que eu vou jogar uma lâmpada aqui. Só tá meio estranho. Ah, tá, entendi, ó. É porque ali, ó, eu tenho 35 contatos. Vocês estão vendo ali, ó. Então a lâmpada, ela tá por aqui. Então tem que ir rolando até literalmente chegar nela. Ok. Ups. Não tem nada. Vou pegar ela de volta. Tá. Esse sistema aqui poderia ter também tipo um inventário, né? Porque aqui eu tenho que ir rolando até achar o que eu quero, tá ligado? Tá. Bom, o que que eu tenho aqui? Eu tenho bagulho de papel, cachorro. Vou soltar o cachorro que é novo. Tá, o cachorro resolveu o problema. Ok. Acho que vou pegar... Nossa, eu chamei alguma coisa à toa. A lâmpada, não. Deixa eu pegar esses contatos aqui, eu não sei se eles... Um sapo? What? Peguei um sapo, véi. Peguei um sapo. Tá. Essas coisas não dá pra pegar, tem umas luzes meio flutuantes ali. Setor B. Ok, tamo avançando, tamo avançando. Tá. É um negócio alto. O sapo... O sapo não, mas a girafa com certeza ela chega ali. Ok. Só tem que achar o contato dela. Acho que tem que ser mais próximo, né? Vou botar bem colado aqui assim, vai. Nossa, o problema é que se eu andar, ela anda junto, tá ligado? Tipo assim, se eu for pra trás, ela anda junto. Eu tenho que ficar parado até ela ligar. Aí, boa. Nossa. A ideia é que ela encostasse a cara ali, mas beleza. Será que eu consigo pegar ela de volta? Consigo. Acho que eu burlei o jogo, hein? Ó, temos aqui uma escada. Cara, interessante a premissa desse jogo, véi. Bem interessante. Se eu jogar um sapo na água, será que... Tá, não fez nada. Bom, eu peguei uma escada ali, então eu imagino que essa escada, ela vai servir pra eu subir aqui. Certo? Certo. Eu vou pegar ela de volta, porque nunca se sabe quando você vai precisar de uma escada de papelão sumonada por um celular, né? No seu dia a dia. Tem mais sapo. Tem um monte de sapo, cara. Outra coisa... Ah, pera aí, eu podia... Ah, putz, eu podia ter testado também a... o barquinho na água, né, mano? Opa, falar em água, pera aí. Mais sapo. Caramba. Isso aqui vai ter alguma utilidade, mano. Tem muito sapo. O sapo e o barquinho, né? O barquinho também a gente não usou pra nada. Tá, tem uma porta aqui. 0 de 7 sapos. Ah, tem que poçar. Ai, ó. Falei que o sapo ia ser útil, mano. Deixa eu ver. Não, ainda tá 0 de 7. Ah, não. Tá 1 de 7. Tá. Sabia que o sapo ia ter uma utilidade, mano. Na verdade, é. Ele tá mais pra uma rã do que pra um sapo, mas beleza. Quantos eu botei? 2, 3, 4, 5, 6, são 7, mano. E se eu não tivesse pego os sapos de lá, será que daria? Ok, 7 sapos. Abrimos o caminho. Deixa eu testar o barquinho aqui também, peraí. Nossa, que barquinho de papel lixo. Ele não flutua e bugou na água, beleza. Perdi um barquinho. Tá. Em termos de terror, por enquanto não aconteceu nada, né? Só a música, assim, o climinha. Mas não... Não aconteceu nada estranho que a gente pudesse falar. Nossa, isso foi aterrorizante. Setor C. Tá, mais um avanço aqui. Opa, e aí galera, beleza? Como é que vocês estão, mano? Vou pegar mais umas caixinhas aqui. Tem uns mais diferentes, tá vendo? Que eu não lembro de ter visto, por exemplo. Não sei se isso vai influenciar em alguma coisa no futuro.
Talvez, né? Tipo, os que você tiver... Ih, rapaz, mais uma área escura, hein? Solta essa chibata aí. Ô, rapaz. Ô, gente, não se mexam, hein? Não se mexam, hein, rapaziada? Tá. Aqui vai mais uma caixa. Ok. Se eu chamar um dummy desse, deixa eu ver. Simplesmente ele spawna e cai. Tá. Bom, interessante, a mecânica realmente é legal. É, os puzzles são bem simples, né? Parece que é quase que uma... Opa, esses aqui estão estranhos, hein? O que, que foi? Eita! Eita, eita, poxa! Nossa, eles me fotografaram, eu fui pro celular, é isso? Tá, foi criado em 72 horas esse jogo. Ok, ok. Pera aí, gente, pera aí. Pera aí. Assim, é... Esse jogo, ele foi criado... Não é um concurso, mas é tipo uma feira de jogos indie que às vezes eles dão um tempo pra galera criar um jogo. É mais ou menos isso, assim que funciona. Ele foi criado dessa maneira. O conceito e a ideia são bem interessantes, tá? Bem interessantes mesmo. Dá pra fazer muita coisa legal disso aqui. Só que eu acho que tem que ser mais bem trabalhada, né? Com mais tempo e tal. Inclusive, parabéns ao cara que fez, porque, assim... Eu não sei de onde ele tirou essa ideia. Eu não lembro... Eu lembro de ter jogado jogos que tinham ideias um pouco similares a essa, mas não exatamente como essa. É, mas, assim, legal. Não teve muita coisa, não aconteceu muita coisa. É, basicamente, no final ali, eu entendi que... Se a gente for fotografado também, no caso, né? Ali os dummies fotografaram a gente meio que virou uma dessas peças ali pra ser spawnadas com o celular. Mas é isso, dá pra criar um jogo legal a partir disso aqui. Mas a experiência foi interessante. Comentem o que vocês acharam. Gente, muito obrigado por vocês terem assistido. Se puderem deixar o seu like e se inscrever, eu agradeço demais. E até a próxima aí. Valeu! We'll be right back.